Lá, 262 municípios foram selecionados para o programa Cidades Digitais. O projeto atua na implantação de redes de fibra ótica para a conexão entre os órgãos públicos, o acesso da população a serviços do governo e a espaços de uso da internet. Assista agora ao anúncio feito pelo ministro das Comunicações, Paulo Bernardo e pela ministra do Planejamento, Miriam Belchior. Convidamos para fazer uso da palavra a ministra do Planejamento, Miriam Belchior. Eu queria aqui é, começar cumprimentando meus companheiros de ministério, ministro Paulo Bernardo e ministra Ideli Salvati, os companheiros de todos os dias. Tá certo? Com, é, cumprimentar aqui os deputados A Teixeira, doutor Biali e. O Guimarães, líder do PT lá no Congresso. Obrigada pela presença. Cumprimentar os é, secretários que é, em boa parte têm é, grande responsabilidade aqui é, no que se refere aos cidades digitais. A Lígia o Pato, secretária de Inclusão Digital, aqui do Ministério das Comunicações, o Maurício Muniz, coordenador-geral do PAC, e o Olavo Noleto, da Subchefia de Assuntos Federativos da SRI. E cumprimentando os três, eu cumprimento todos os companheiros de governo dos diversos ministérios, MCTI, CEPRO, enfim, as equipes de governo presentes a, esse, a essa cerimônia. E, mas o que tudo eu queria cumprimentar aqui. Cada prefeito, prefeita, secretários, diretores, enfim, as equipes dos municípios que foram selecionados para receber é, os primeiros são exatamente os primeiros, o Paulo vai falar certamente mais disso mas a primeira seleção que a gente faz de cidades é, para receber é, recursos para implantar. É, Diversos é, sistemas e equipamentos é, nas cidades, nas pequenas cidades brasileiras, nas cidades com menos do que 50 mil habitantes. Eu acho que é importante dizer, quero falar aqui rapidinho do, do PAC, é, o PAC faz parte do nosso novo modelo de desenvolvimento do país. É fundamental para o nosso país crescer. Nós tivemos vários movimentos nesses últimos quase agora, 11 anos, em que não só a nossa economia ganhou mais motores, antes a gente só tinha a exportação como um dos. Né, sustentando a nossa economia. Agora a gente tem, com a valorização do salário mínimo, com o aumento. É, da renda das pessoas e com os programas de transferência de renda, nós aumentamos a capacidade é, da, da população brasileira de consumir mais. E esse aumento né, na nossa capacidade de consumir tem sido um dos motores, um segundo motor da nossa economia. Um terceiro motor da nossa economia são os investimentos em infraestrutura. Na área de. De transporte, na área de energia, na infraestrutura social e urbana, e agora também com essa proposta do ministro Paulo Bernardo, na infraestrutura de comunicação. Então, hoje, e com, claro, o Minha Casa Minha Vida, que consolidou de vez essa parceria do governo federal com o setor da construção civil no país. Com isso, hoje nós temos três grandes motores: né? o motor do mercado interno. O motor das exportações e o motor é, das obras de infraestrutura é, no nosso país. É, e isso tem resultado, como os senhores sabem, todos os, os resultados é, divulgados pelo IPEA, do IDH ou pelo IBGE, relativos à PINAGE, têm demonstrado. É a crescente redução da desigualdade no nosso país isso é um, um dos objetivos maiores desse novo modelo de desenvolvimento é, e que todos colhemos no país inteiro, em cada cidade do país temos a gente é, é capaz de ver essa diferença em relação ao momento anterior e o PAC como uma das peças chaves aí, de um dos motores, que é o motor do, da despesa em infraestrutura no país, já seleciona, tem uma enorme parceria com o setor privado, mas também com estados e municípios. Já foram selecionados para os municípios brasileiros 126 bilhões de reais para obras em todos os municípios do país, seja infraestrutura urbana como saneamento, pavimentação, equipamento para estradas vicinais e urbanização. E claro, para o Minha Casa Minha Vida, é para a infraestrutura social, educação, saúde, espaços culturais e esportivos, e para a prevenção de desastres naturais, como drenagem, contenção de encostas e água para o semiárido nordestino. Então são 126 bilhões de reais que vêm sendo executados por estados e municípios para melhorar a qualidade de vida das cidades brasileiras. Queria aqui é, dizer que nós temos. É, ainda em seleção é, durante é, esse ano ainda 22 quase 23 bilhões de reais estamos divulgando hoje né divulgamos acho que há uns 10 dias o resultado de cidades digitais ainda em outubro deverão ser divulgados os resultados de pavimentação saneamento do Ministério das Cidades e os centros de iniciação ao esporte então aqueles que se inscreveram nisso é, a gente deve divulgar os resultados agora em outubro. Em novembro, deverão ser é, divulgados os resultados de saneamento pela FUNASA, também para os pequenos municípios. E em dezembro, a segunda rodada é, de resultados para UBS, Unidades Básicas de Saúde e Quadras Esportivas nas Escolas. Aqui, eu queria dizer, e está em andamento ainda, é, seleção para o Minha Casa Minha Vida, diretamente na Caixa Econômica, e creches e pré-escolas, duas mil unidades em seleção, é, para cidades que tenham um déficit para de 0 a 5 anos, maior que 500 crianças. As inscrições ainda estão abertas até dia 30 de outubro, então, se os prefeitos que estão aqui ainda não se inscreveram, tem até o dia 30, hoje é 14, acho, né? Hoje é dia 14, tem até dia 30 ainda para se inscrever e poder participar dessa seleção que está sendo feita através do Ministério da Educação. Eu digo isso tudo para é, mostrar que essa parceria que eu me referi aqui com estados e municípios é com estados e municípios de todos os tamanhos municípios grandes e municípios pequenos. E um exemplo maior é hoje aqui. Essa cerimônia com os municípios de, com, com população menor que 50 mil habitantes, assim como a FUNASA e pavimentação, enfim, uma série de políticas que é, mudou a lógica é, de relação do governo federal com os municípios brasileiros. Com a criação do Ministério das Cidades, em 2003, o presidente Lula deu esse sinal claro que o governo federal tinha, assim, é, obrigações para ajudar estados e municípios a tornar a vida nas cidades brasileiras melhor. Com o PAC, isso ganhou mais força e com Minha Casa Minha Vida ainda mais. O que eu quero dizer aos senhores é que é, essa é, parceria é forte e só tem que continuar. O que eu peço aos senhores é o maior empenho para que aquilo que foi selecionado seja executado com a maior rapidez possível, porque os recursos estão. Disponíveis para que isso aconteça e os resultados dessas obras possam refletir o mais rapidamente possível na vida dos cidadãos que vivem nas cidades dos senhores. Muito obrigada. Ouviremos agora o ministro das Comunicações, Paulo Bernardo. Muito bom dia a todos, querida ministra Miriam Belchior. Ministra, também querida, ministra Idelice Salvati, porque se não fala, né, já, já começa a, a segunda, criando problema, né, Maurício? é, Maurício? Olavo Noleto, nosso subchefe de assuntos federativos, lá da SRI, Maurício Muniz, coordenador-geral do PAC, deputado Zé Guimarães, líder da nossa bancada, deputada Mauri Teixeira, da Bahia, deputado doutor Ubiali, de São Paulo, deputado Eurico Júnior, do Rio de Janeiro, a nossa representação da nossa bancada digital aqui no, no evento, a Vânia, diretora de administração da Embrapa, todos os nossos secretários, as prefeitas, os prefeitos. E eu quero dizer que nós estamos muito contentes, a Lígia, né, nossa secretária de inclusão digital. Que está trabalhando nesse projeto aí há bastante tempo e já está implantando. No ano passado, nós fizemos, Miriam, uma, um piloto aqui com os recursos que nós tínhamos e selecionamos 80 cidades. Essas cidades já estão em fase de implantação. Algumas, inclusive, já começaram, já começaram a funcionar o, o sistema. E vamos implementando agora nas outras. E. Nós ficamos muito contentes, porque esse programa, na verdade, tem uma demanda extraordinária. Quando nós estávamos fazendo a marcha, organizando a marcha, a presidenta me chamou lá para saber como é que era esse negócio de, de cidades digitais. Você lembra disso? E fez uma sabatina. Não, como é que é isso? Como é que vai funcionar? Eu falei, não, vai ter uma rede de fibra ótica, vai conectar toda a administração, isso vai melhorar a gestão. É, pública do município vai permitir governo eletrônico, vai permitir, por exemplo, o cumprimento mais fácil da lei de acesso à informação e vai ter pontos de internet que vão ser selecionados os melhores lugares do, do município para a população poder acessar. Que também é um, uma coisa, um, um aspecto muito atrativo, muito importante. E aí ela disse, falou, Não, eu te chamei porque nós estamos discutindo, nós vamos botar mais dinheiro nesse programa, porque tem muita demanda, tem muito, muita, muita procura. E basta dizer que, de fato, nós tivemos, mesmo com os critérios que nós definimos, até por conta é, da limitação de recursos, mas também com o objetivo de atender os, os municípios que nós buscávamos, né? foi município de menos de 50 mil habitantes, relacionado com o IDH, com acesso à banda larga no município, os índices de banda larga no município. Quer dizer, fizemos, mas assim mesmo se inscreveram 1.900 municípios. E nós fomos, pelos critérios, fomos é, é, selecionando, lamentavelmente não tinha como atender a todos mesmo, e, e chegamos a um total de 262 é, municípios. Nós tínhamos, com os recursos que a presidente mandou colocar no pacto, é 180 milhões. Aí nós fomos lá na, na Minha conversamos, negociamos, ela aumentou para 200 milhões. E eu estou vendo aqui que acabou ficando 201 milhões e 700. Quer dizer, veio até um, um choro aí Chorinho. a mais. E, e, com certeza, a mí terminou quase Falando o que eu queria falar, nós precisamos fazer uma implantação muito bem sucedida desses projetos, porque sabemos que tem demanda, o governo quer colocar mais recursos, mas nós precisamos fazer isso funcionar é, é, muito bem. É, nesse, nesse aspecto, eu queria dizer que esse programa se insere tanto na, na parte de ajudar os municípios a melhorar. A gestão, melhorar o trato das informações, e inclusive na sua relação com o público, mas também se insere no objetivo do governo de ampliar, é, disseminar, popularizar cada vez mais a banda larga no país. E nós estamos fazendo isso por várias vertentes, né, com, no âmbito do Plano Nacional de Banda Larga, e temos hoje um diagnóstico muito claro. O Brasil, Guimarães. Vai precisar fazer banda larga com fibra ótica, com rádio, com satélite, com é, Wi-Fi, como nós estamos fazendo nesse caso. E estão estudando agora fazer com balão, inclusive, porque é, tem algumas, algumas propostas aí. Nós já contratamos a, a, a execução de alguns projetos-piloto para fazer é, provimento de banda larga com. Com, com um balão, né, substituindo a torre. Em vez de ter uma torre, ter um balão que tenha toda a função de propagação do sinal com, com é, uma altura maior, com certeza vai, vai, vai ter resultado positivo. E nós também temos, para o ano, uma coisa que o deputado Amauri vem vive cobrando, por isso que eu falei que eu quero conversar com você, que é... é Difundir mais a, a telefonia e a internet para a área rural. Né? Nós vamos fazer é, no Brasil inteiro. Quando fizemos a licitação do 4G, isso foi colocado como uma obrigação. E as empresas têm que fazer isso entre 2014 e 2015. E nós é, estamos providenciando, inclusive, para que a maior parte do, do trabalho seja feito em 2014. Então, é, aqueles, aquelas cobranças suas lá, talvez. No ano que vem a gente consiga resolver uma boa parte dela lá para o interior da Bahia, porque isso vai acontecer no Brasil inteiro. E são muitas e muitas localidades que tem no Brasil. É, só uma das divisões, uma das empresas que ficou com a obrigação de fazer para 12 mil comunidades, onde não tem é, acesso por, por telefone, principalmente celular, é muito é cobrado, muito reivindicado. E banda larga. E nós sabemos que isso é absolutamente importante para um país que está crescendo de maneira inclusiva, que está aumentando a renda, está é, gerando emprego, mas isso tem que ser feito em todos os rincões do Brasil. Quer dizer, hoje, é, comunicação, seja por telefone, seja por internet, é um item absolutamente imprescindível diria até é, indispensável. Da, da, daqueles que as pessoas consideram importantes para é, é, ter uma vida confortável. Assim como o governo está fazendo mais médicos para prover médicos nos municípios onde não tem, nós temos que fazer o, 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 os nossos programas para levar internet. que as pessoas querem é, ter acesso à informação, querem conversar com a família, querem melhorar o, o acesso a a saúde, o acesso à educação, e isso é um dos caminhos que vai levar o Brasil a se, a se consolidar cada vez mais como um grande país, como uma grande potência no plano mundial. Portanto, nós estamos muito contentes. Esses 262 municípios, que tem parte dos prefeitos e prefeitas aqui, somam, todos eles são com menos de 50 mil habitantes. É, nós escolhemos. Por pelos que têm mais, menos densidade de acesso à banda larga e também olhamos os projetos né? nós estamos é, fazendo a avaliação técnica dos projetos somam uma população total de 6 milhões e 200 mil pessoas que acho que nós podemos dizer a população que vai ser beneficiada e com certeza vamos é, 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 ter o melhor uso possível para esses projetos e serão muito sustentáveis Quero parabenizar todos os prefeitos aqui presentes e dizer que nós pretendemos continuar trabalhando nessa parceria para fazer a implantação dos projetos. Muito obrigado. Você assistiu ao anúncio dos 262 municípios selecionados pelo programa Cidades Digitais. O anúncio foi feito pelo ministro das Comunicações, Paulo Bernardo, e pela ministra do Planejamento, Miriam Belchior. Ligado ao programa de aceleração do crescimento, o PAC 2, o programa atua na implantação de redes de fibra ótica para a conexão entre os órgãos públicos, o acesso da população a serviços do governo e a espaços de uso da internet. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do governo federal.